Grande abraço para você, ligado no Brasileirão Play. Daqui a pouquinho teremos Sampaio Correia e Cruzeiro se enfrentando no Castelão, em São Luís do Maranhão. É a penúltima rodada do Campeonato Brasileiro, que está sendo aberta nesta noite. Você vê imagens das equipes. Né? Agora sim, autoriza o árbitro saída do Cruzeiro. Olha o Sampaio Correia chegando, toque na frente. Pimentinha chegou com ele, veio para cortar o zagueiro Eduardo Brock, colocando para escanteio. Faz um drible, uma finta. Ajeitou para trás, olha a batida de longe, golaço! Golaço do Sampaio Correia, Maurício! Aos 9 minutos do primeiro tempo, cobrança de escanteio, jogada ensaiada, que deu ao Maurício o direito de desenhar, fazer o coração, olha aí. A vida do Léo Arthur e a defesa do Fábio, ainda o Sampaio tenta, Fábio. Aparece o goleiro do Cruzeiro, paga geral para sua defesa. Chamou a atenção de todo mundo, hein? Todos receberam dura agora do goleiro da equipe do Cruzeiro, Fábio, capitão da equipe. Cuidado, olha o time do Sampaio chegando. O Léo Arthur tentou, tapa quase o gol contra. O Sampaio quase faz o segundo. Olha aí, o toque no meio, o Léo Arthur deu um tapinha. Olha o lançamento, boa bola, vai sair o gol de empate. Luiz Daniel põe para escanteio. A chegada perigosa do time do Cruzeiro, olha só que bola para o Thiago. Ele ajeitou, bateu, mas bateu em cima do goleirão. Luiz Daniel estava bem. Bom toque na esquerda, olha a chance do gol de empate. Thiago, mais uma vez, aparece o goleiro Luiz Daniel. E sentiu o choque, é dividido ali com o Thiago. O Luiz Daniel, que salva mais uma vez o Sampaio Correia. Do Rômulo. Agora sim, levantamento vem, olha o toque de cabeça. Gol! É do Cruzeiro! Na marca, Léo Santos vai lá para cabecear. Uma situação de impedimento na hora que fez o lançamento do time do Cruzeiro. Ele tá esperando aí o Salim Fendi Chaves, está esperando a comunicação com o Thiago Duarte Peixoto, que está lá na cabine do VAR. Ele sinalizou ali, está revisando a linha de vencida. Bem pelo meio, o Claudinho, ao finalizar, escorregou, perdeu o pé de apoio e a bola vai.